Catarina, Bruna Marquezine, está realmente determinada em fazer Amália, Marina Rui Barbosa, virar carvão em Deus Salve o Rei. Após um incêndio criminoso, ela armará novo plano para a Ruiva ser queimada. A vilã descobrirá que está com a doença que matará muitos moradores do reino. Há mais manchas. A doença está avançando, dirá Lupércio Pachoial da Conceição. Doutor, quanto tempo eu tenho de vida? Indagará a mulher. Mais brigas, puxão de orelha e broncas. Atores e atrizes discutem feio nos bastidores das novelas. Quem tem essa resposta é Deus, a Alteza. Posso apenas vos dizer que farei tudo o que estiver ao alcance da ciência para salvá-la, declarará o médico de Montemor. Após a saída dele, a malvada, que voltará a ser chamada de princesa, demonstrará sua fúria contra a jovem. Eu prometo uma coisa, Luciela, se eu morrer, levarei a Amália comigo, dirá. Informações do Notícias da TV. Como isso seria possível, se ninguém sabe como a peste escolhe suas vítimas? Questionará a empregada. Não sei, mas há de ter um jeito. Eu não posso fazê-la adoecer, mas posso culpá-la pela peste, raciocinará a malvada. Há uma crendice entre o povo, de que a peste é trazida por bruxas. Faremos acreditar em que essa bruxa é Amália, explicará Catarina. Mas como isso pode ser feito? Perguntará a Luciela. Da mesma forma como a doença se espalha, aos poucos, de pessoa em pessoa. Você começará a espalhar esse boato pela cidade, declarará a princesa. Depois, Amália aparecerá no quarto de Catarina para ajudar nos cuidados, e a princesa esperará a rival sair, para dizer à empregada que não desistiu de vê-la morrer carbonizada. Amália mal consegue disfarçar a felicidade de me ver assim tão doente. A plebeia quer que eu morra, mas ela não perde por esperar. Logo estará queimando em uma fogueira, como se fosse uma bruxa, disparará a mau caráter.